E aí, pessoal, eu quero falar aqui pra vocês desse filme que eu gostei muito, que é o Ben-Hur. É um filme épico, bem antigo, e, nossa, eu gostei bastante, assim, de assistir esses filmes épicos, bíblicos, porque são histórias que eu não tinha tanto conhecimento, assim, e eu gostei muito dessa história do Ben-Hur, porque ele passa ali por uma transformação e tu pensa que tudo vai dar errado e as coisas acabam se acertando e ele se encontrando ali, porque ele viveu na mesma época ali que o Jesus. Eu achei, assim, um filme fantástico que eu não imaginava, assim, que era tão bom. Tem um outro Ben-Hur, que eu acho que é de 2016, mas eu acredito que nenhum supere esse mais antigo. Gostei demais mesmo. Assistir esses filmes me remetem a uma jornada, porque eles são épicos e é aquela coisa assim, tu acompanha tudo que o personagem tá passando, então vale muito a pena.